de pessoal, sejam todas muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Lu, criadora aqui do canal Atelier Lu Crochês, e se você ainda não é inscrita, te convido a se inscrever, ativa o sininho das notificações em todas, para que quando eu postar um vídeo, o YouTube ele te notifique e você não perca nenhum conteúdo aqui do canal. Não esquece de deixar seu comentário, que é muito importante, e já deixa aquele super like no começo do vídeo para você não esquecer. Pessoal, vou mostrar para vocês essa mega encomenda de flores aqui. Já vou mostrar para vocês ela por completo. Vocês só estão vendo uma parte. A minha mesa tá cheinha de flores. Vou mostrar para vocês todos os detalhes por quanto eu vendo e quantas unidades aqui é a minha cliente pediu, tá bom? E essa encomenda pessoal, ela tá um pouquinho atrasada, mas a minha cliente super entendeu. Vou estar tá mandando um brinde bem especial ainda que eu vou estar tá fazendo aqui para ela. Então, vou mostrar, mostrar para vocês todos os detalhes. Eu já estou com quase todas as minhas encomendas em dia, tá? E para você que gostaria de estar tá encomendando, o meu WhatsApp ele está sempre aqui no, na descrição, tá? É o primeiro link. E também no primeiro comentário fixado, eu vou deixar para vocês o meu contato pra que, quem, para que vocês possam estar tá encomendando, tá? Quem queira estar tá encomendando flores, é só me chamar. Lembrando que as flores são feitas no barbante barroco tá? É o multicolor. É a pérola, pessoal, pérola número 8 é essa daqui e tem a número 6, tá? É a escolha da cliente o número da pérola para eu estar colocando. Opa, balancei vocês. Eu tô tra trabalhando nessas florzinhas, florzinhas aqui com a agulha 3.75. E se você encomendar tanto assim separado, Ó, como vocês estão vendo, o verdinho separado ou emendado eu faço também, tá bom? Pessoal, eu tenho datas disponíveis ainda para esse ano, então me chama lá no meu WhatsApp, deixa o seu, o seu CEP para eu estar tá fazendo a cotação do frete e temos promoção de flores também, então me chama lá no WhatsApp que eu passo para vocês todas as informações, tá bom? Então aqui, pessoal, a minha cliente ela me pediu lindas flores, eu vou mostrar para vocês todos os detalhes, tá? Não vou ficar enrolando muito porque. É... Essas flores aqui eu já mostrei para vocês. Então, como é uma encomenda grande aqui, eu só quero mostrar para vocês essa daqui, tá? Então, aqui ó, temos a cor cabaré. Essa cliente ela me pediu metade no verde gramado e metade no verde folha, tá? Então, vou mostrar para vocês também aqui as cores que eu utilizei. Aqui no vermelho cabaré, 18 unidades, tá? É, 18 unidades com o, é, o verde gramado e pérola número 8 em todas elas. Aqui eu tenho 12 unidades do é, raio de sol. Olha que lindo, meninas! Bem bonita. Então, pessoal, é, todas elas vão arrematada, tá? Eu já arremato, olha só. Toda arrematada, não aparece o arremate, eu coloco cola. E todas com pérola também. Se quiser sem pérola, eu faço também, tá? Então, aqui, esse trabalho lindo aqui ficou maravilhoso, tá, pessoal? Muito, muito lindo. Essa outra cor, olha que mescla linda. Essa daqui é o verão ela tem uma tonalidade de vermelho com laranja é muito linda meninas e no verde gramado deu um destaque e ficou maravilhosa o cascata que é o azul clarinho olha só bem bonito também eu vou vindo aqui vou mostrando para vocês tá daqui a pouco eu mostro todas elas aqui na mesa aqui temos a cor é, hibisco tá olha que lindo uma tonalidade de laranja vermelho e amarelo Aqui é o abóbora. Olha que lindo, meninas. Muito lindo também. Deu uma sumidinha no sol aqui, então por isso que deu uma escurecida, tá, meninas? Deixa eu só arrumar aqui para mostrar pra vocês. Olha só. Aqui temos a tonalidade café. Olha que mescla bonita. Muito, muito linda também. Esse daqui é o antúrio. Uma tonalidade de goiaba com cru ó bonito também e lembrando meninas que essa florzinha aqui é a florzinha catavento econômica eu faço lá pelo canal do Ateliê Doce Crochê tá o flor olha que lindo ela pediu lindas cores tá e aqui ó essas três últimas cores que é o essa daqui é o girassol olha que lindo eu uso bastante essa mescla eu gosto dela acho ela linda o caravela Olha que linda. Todas elas aqui que eu tô mostrando pra vocês, pessoal, foram 12 unidades de cada, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ó, foram 12 unidades de cada, mais o vermelho, ela me pediu 18, tá? E aqui, por último, o azul pacífico. Olha que lindo. Então, aqui, ó, o azul, o cascata, o girassol, o flor, o antúrio e o café eu fiz no verdinho folha. Tá? Que é o verde folha, e os outros ali no verde gramado, tá? Olha que linda. Aqui, pessoal, eu tenho 150 flores, tá? Quanto tempo eu levo para fazer essa produção aqui? Pessoal, em dois dias eu faço, mas, para mim, não ficar sobrecarregada, essa daqui eu fiz em três ou quatro dias, tá? Então, é que eu não fico só fazendo flores, então, eu faço um pouquinho no dia tá? Eu tiro a minha manhã ou a tarde eu faço um pouco de flores, à noite eu faço um, é um joguinho de banheiro, uma base, alguma coisa de tapete, tá? Não fico o dia todo fazendo flores, porque senão eu fico bem cansada. é porque essas flores elas são trabalhosas, tá, pessoal? Bastante trabalhosa mesmo. Dá trabalho você fazer, arrematar todas elas, passar cola, colocar a pérola. Então assim, pessoal, é bem trabalhoso, é mais trabalhoso, trabalhoso do que fazer um tapete. Deixa eu levantar a câmera aqui para falar com vocês. Tá um pouquinho estourada a imagem, pessoal, porque tô gravando num horário que não é muito bom. Mas, ó, deixa eu colocar aqui. Nem cabe todas as flores na na imagem. Então, como eu tava falando, pessoal, é trabalhosa, tá? Bastante, mas é, eu gosto de fazer e você que não gosta, me chama no meu WhatsApp, a gente faz aquela cotação e vocês podem estar comprando essas lindas flores aqui da cor que vocês queiram, tá? Lembrando que aqui a minha cliente escolheu todas essas cores, escolheu que queria todas separadas, todas com pérola, então tudo é conversado, é me chamar no WhatsApp para mim passar todas as informações para vocês. Por quanto que eu estou vendendo cada florzinha dessa daqui? Pessoal, R$2,80, tá? é o valor de cada florzinha dessa daqui, ó. Prontas para vocês estarem utilizando em caminhos de mesa, jogos de banheiro, jogos de cozinha. Então pronta para uso, tá? Todas elas arrematada. Eu vou embalar todas elas agora, cada uma num pacotinho separado e vou estar despachando aí para minha cliente, tá bom? Então essa daqui foi mais uma mega encomenda de flores. Olha que linda. Resultado maravilhoso. Amei, amei fazer. E sim, pessoal, eu tenho mais uma encomenda é, de. Eu não lembro se é 200 florzinhas dessa daqui ou se é 300, mas eu vou dar uma olhadinha. Assim que eu fizer, eu trago aqui e mostro para vocês também, porque cada encomenda são cores é, diferentes que pede, ou quantidade diferente de cores, tá? Então, aqui, como eu falei, 18 no vermelho e 12 unidades dessas outras cores aqui. Aqui eu tenho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Doze cores, tá? Tenho doze cores aqui da Barroco, mas tem outras cores também que vocês podem estar tá escolhendo. É só me chamar no meu WhatsApp que a gente conversa. E vocês podem estar tá recebendo essa linda encomenda aqui, ó. Essas lindas produções de flores. Lembrando que eu faço essa florzinha. Que é a catavento econômica, a catavento maior, flor rasteira e o quadradinho da vovó, tá bom? Mas vou trazer mais para frente em outros vídeos que eu tenho mais encomendas para produzir e trazer para vocês. E, pessoal, antes de eu encerrar o vídeo aqui com vocês, eu vou virar a câmera aqui pra mostrar, tá? Só deixa eu arrumar aqui. Vou virar aqui pra mostrar para vocês os barbantes. Olha só, aqui é o meu cantinho, ó. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho os barbantes da Eco Brasil. Olha que linda! Todas as cores aqui, lembrando, pessoal, que nós estamos com a minha rifa disponível, com a nossa, com a nossa rifa disponíveis, a ganhadora, ela vai poder escolher 4kg de barbante é o Brasil, ela vai poder escolher as cores que ela queira, tá? Olha só, lá em cima tem mais, deixa eu levantar aqui. Tem mais, então o valor de cada número é de R$10. Você pode estar tá, é, comprando quantos números que você queira e concorrendo a esses lindos barbantes aqui, tá bom? Então, ganhadora pode escolher as cores, vai receber um brinde surpresa também. E o frete pra ganhadora vai ser totalmente grátis, tá bom? Então, se você quiser participar, só me chamar no meu Whats, que eu deixo aqui no primeiro comentário fixado e na descrição do vídeo também, tá bom? Então, meninas, vou voltar aqui pra mesa. Recadinhos dados. Eu espero muito que vocês tenham gostado demais esse vídeo aqui. Esse daqui, pessoal, não vou mostrar pra vocês como que eu embalo, porque eu vou deixar pros próximos, tá? Como eu tô um pouquinho atrasada com essa encomenda, vou finalizar o vídeo aqui com vocês, já vou embalar, despachar tudo bem rapidinho pra minha cliente. Mas nos próximos vídeos aí eu mostro, porque eu tenho bastante coisa pra fazer e trazer aqui pra vocês. E antes de eu encerrar também esse vídeo, deixa aqui seu comentário. Não gosta de comentar? Deixa um monte de florzinhas que eu vou entender que você gosta do meu vídeo, que você gosta do meu canal e tá sempre aqui me acompanhando. E logo, logo, pessoal, eu já vou começar a trazer os 15 jogos de banheiros é, que eu tô produzindo e mostrar tudo aqui pra vocês. Então, ativa o sininho para você não perder nada, tá bom? Então era isso, meninas. Espero muito que vocês tenham gostado demais essa produção de flores, essa lindeza aqui, ó. E se você quiser uma encomenda igualzinho essa, é só tirar o print, olha só. É só tirar esse print aqui e me manda lá no WhatsApp, tá bom? Então era isso. Até o próximo vídeo! Tchau, tchau!